Nosotros a veces las cosas no salen como nosotros queremos, como por ejemplo en Maturín, pero no es porque uno no quiere, es porque a veces las cosas no salen. Pero si estamos trabajando, estamos haciendo sacrificio y vamos a cada día mejorar para conseguir lo que queremos que. Transcenta no grande círculo, recolheu o Kaká, já levanta, mete a bola comprida para o campo de ataque, para a descida, se manda, o Ítalo, tem a bola dominada, vai para a bola o Ítalo, enfiou na primeira tentativa, passou pelo Germano, Ítalo levantou, tocou no meio, na batida, virou, bateu errado de perna esquerda. Foi lá, ganhou, ajeita no peito na sequência da jogada, coloca a pelota no chão, sai e tocando bola pela esquerda, levantamento para Léo, falta no Léo, agora falta em cima do Léo, é isso, Baluta? Correto, e no lance. Chegada do Ito, vai, chega Ito, foi lá, pedalou na frente do adversário, levantamento com Léo, ele olhou para trás, achou que estava impedido, arbitragem deu sequência, pedalou, vai Léo, entrou na área, pisa na bola, acaba tocando atrás, Ito, bola tocou na barriga do jogador. Canhota com isso, foi lá, vai atrás do balão de couro, vai sair cada frente do adversário, chegando, tocando, levantamento, Juliano, furou, Juliano!